Bem-vindos ao documentário que mostra as gravações do álbum Homens e Mundos, do Poti. Diferente da maior parte dos making-offs de álbuns, esse não vai colocar a visão do artista no microscópio, e sim a visão da produção. Mas aí talvez muita gente não saiba o que um produtor faz. E isso é difícil de definir porque existem muitos tipos de produtor. Para quem tem curiosidade sobre isso, tem muitos livros sobre o assunto, muito vídeo por aí. Só que hoje a gente vai focar em um estilo só. O meu. Olá, eu sou o Valmor, mas quando eu tô aqui com o meu uniforme de produtor fonográfico, eu atendo por Fuck the Zeitgeist. Acho que é legal eu falar um pouquinho sobre como foi que eu conheci o Poti, como é que eu conheci o trabalho dele, como é que a gente ficou amigo, como é que eu acabei chegando nessa posição de produtor do álbum Homens e Mundos. Essa história começa lá por 2016, se eu não tô enganado, na missão de gravar alguns artistas pro projeto Fauna, do Léo Calbelli. E um desses artistas era o Poti. Eu não conhecia o trabalho dele até aquele momento. E eu me lembro de ficar extremamente impressionado com o trabalho do Poti, só no violão e voz. Qualquer coisa celular. Mas aí onde eu fui ver realmente o trabalho dele de uma maneira mais completa foi quando eu fui assistir o show de lançamento do Percepção. Cada um é uma bomba que perdeu a hora sem ver. Um show incrível, com uma banda incrível. Ali eu já comprei o disco, trouxe pra casa, escutei e se tornou um dos meus discos favoritos, um dos discos brasileiros favoritos de, sei lá, dos últimos 30 anos, talvez. E aí eu fiz um primeiro convite pra gravar numa música minha, depois a gente falou sobre fazer um EP. A pandemia chegou e num determinado momento ele veio me falar que, né, tava trabalhando num próximo álbum, né, e que gostaria que eu produzisse, né. Então uma missão ao mesmo tempo incrível, ao mesmo tempo um super desafio. No fim de 2021, o Poti me mandou uma pasta do Drive com mais 30 e tantas músicas gravadas em violão e voz, e para eu dar uma sacada e a gente começar a pensar no que seria o disco a partir daquilo ali. O Guilherme Seron, né, que produziu Percepção, fez a mesma coisa. Ele recebeu essas faixas também para dar uma ouvida e mandar uma opinião dele. De maneira muito interessante, depois que eu fui fazendo toda a minha triagem, né, em fases, as músicas que a gente chegou, nossas duas listas eram muito parecidas, uns 80% parecidas. Então parecia que o caminho do disco já estava ali. Aí a próxima fase foi a gente pensar como a gente faria a pré-produção. Aí uma das primeiras propostas seria eu, o Poti e o Seron nos encontrarmos no estúdio para tocar um pouco em cima daquelas ideias. Fazer uma espécie de, algumas demos ao vivo, em trio. Né, essa foi uma primeira ideia, mas a gente não conseguiu encaixar muito essa agenda e o tempo já estava passando, a gente acabou desistindo. Aí vem uma parte que eu acho que demarca mais ou menos a questão de como eu trabalho como produtor, que eu fui notando que talvez as coisas se encaminhassem para serem mais arranjadas no estúdio na hora de gravar, e não era assim que eu estava pensando em trabalhar, porque eu imaginava que isso talvez deixasse o álbum muito parecido com Percepção, né? Apesar de eu adorar o álbum, eu não queria fazer o mesmo álbum, o mesmo tipo, né? Eu queria trazer um pouco mais do meu estilo de trabalho. Então eu acabei pegando todas aquelas, né, demos de violão e voz e joguei no Ableton Live e comecei a picotar elas, colocando elas num BPM. Foi uma trabalheira. E eu comecei a fazer isso, gravar coisas de uma maneira bem solta, assim, sem muito preciosismo, porque seriam apenas demos, né, pra gente tentar achar os caminhos, produzindo essas demos e tocando pro Poti, e ele foi curtindo todas, né, e aí o disco meio que tomou forma. Aí sim, depois disso a gente combinou com o Lorenzo Flack, com o Bruno Neves, pra gente poder vir no nosso estúdio aqui, o estúdio do 433, pra gravar as bases, algumas delas usando aquelas demos como, vamos dizer assim, estrutura, né? Substituindo as coisas e colocando a pegada deles. E duas faixas a gente fez ao vivo, né? Sem metrônomo, né? Do zero. Aí assim a gente teve uma mescla desse meu trabalho de pré-produção, mais ou menos direcionando tudo. E aí quando eles colocaram a pegada deles, já trouxe uma coisa nova, né?
Acho que agora a gente pode ir para um faixa-faixa e vamos ver o que rolou de interessante em cada um dos sons do disco, né? Quando eu ouvi a demo, né, de violão e voz do Poti, a primeira ouvida eu já pensei três coisas, pelo menos, para a produção dela. A primeira é que ela seria a primeira faixa do disco, isso eu já sabia ali, né? A segunda era mais ou menos um tipo de referência sonora que eu queria para ela, que era Queens of the Stone Age, né? Eu acabei até achando uma música específica depois, que passou o clima que eu estava imaginando. E a terceira coisa que já me veio era que eu queria ter duas baterias gravadas nela, né? Preferencialmente de maneira simultânea. Felizmente, né, consegui realizar as três coisas, né? As três coisas do plano. Tinha uma coisa muito importante sobre ser a primeira do disco, porque o Percepção ele abria com um sol menor, né? Que era uma música que vinha com um impacto muito grande de entrada, né? Essa coisa de já entrar com a voz e a banda arrebentando, assim, mas ao mesmo tempo, claro, não teria graça nenhuma repetir. Então o recurso que eu imaginei foi começar com esse violãozinho do Poti, né, de uma forma bem suave, que pudesse parecer que a gente viria com um disco mais tranquilo agora, né, e logo em seguida a música já desce na pancadaria, com duas baterias, guitarrada e tudo mais, e aí entrega esse tom do disco, que é um disco, no geral, mais agressivo, né, do que o Percepção. E o que faz sentido, né? O Percepção é um disco de 2018, né? E agora esse é um disco de 2022, e eu acho que qualquer pessoa que viveu no Brasil entre 2018 e 2022 tem motivos para se expressar de uma maneira mais agressiva, né? Na fase demo eu né, organizei, fiz aquele recorte, coloquei uma bateria MIDI e enviei ela pro Andrew, pra ele colocar essa guitarra nesse clima Queens of the Stone Age, né? Eu briefei essa guitarra assim, ele me mandou perfeita, né? Exatamente no que eu tava imaginando. E aí eu levei ela pro estúdio pra gravar uma bateria de verdade, né? A única demo que eu gravei bateria. E aí eu dobrei essa bateria com uma bateria MIDI, né? Pra já ter mais ou menos o efeito das duas baterias. E aí o Breno colocou um baixo também, que seria só, a princípio seria só de marcação, mas acabou sendo a maior parte da performance sendo o baixo da gravação final, né? A gente até gravou de novo, mas depois trouxe de volta. Tinha ficado muito espontâneo, né? E ele tinha gravado meio no susto. Foi um dia que eu tava lá no estúdio, ele chegou lá, eu disse, ah, quer gravar aí? Aí ele gravou rapidão, ele tinha que sair. E ainda assim a performance ficou fantástica, né? Bom, aí entra o, né, um elemento que dá a cereja do bolo, que é a participação do Carlinhos Carneiro, né? Logo que a gente ainda tava falando, no formato do disco, a gente falou sobre convidados, né? O Poti já tinha a Paola Kirst em mente, e como eu tava trabalhando bastante com o Carlinhos naquele momento, eu trouxe esse nome, né? Eu acho que era um contraste bem interessante. Eu também sei que o Carlinhos curte muito Percepção, então acho que ele, imaginei que ele fosse aceitar o convite, né? Como aceitou. E aí, é isso, né? Quando a faixa já tava bem avançada, eu convidei ele pra ir ali no estúdio, a gente ficar improvisando várias ideias, tanto cantando a parte da letra, como fazendo uma série de sons, né, e intervenções típicas do Carlinhos, de improviso fantástico, né? E aí é isso que vai, né, colorindo a faixa e dar ela ao final ao catártico, né? Uma grande performance ali do Carlinhos. Ninguém tem todo o tempo do mundo. Essa faixa, assim como o Lucro, é uma que na primeira ouvida já deu pra imaginar o que eu queria fazer com ela, né? E diferente da outra, essa é uma faixa onde eu carreguei um pouco mais no meu estilo autoral, assim, né? Que eu digo assim, na questão de usar mais sintetizadores, né? Eu acho que essa e Perturbador são duas faixas onde isso acontece.
Mas eu sabia muito bem, né, que o Poti justamente, né, tinha me procurado para que eu trouxesse um pouco disso, né, pro disco. E aí, se em lucro a gente tem o violão do Poti somente na introdução e no fim, né, o violão que, por exemplo, estava na demo, né, nessa o violão desaparece completamente. Né, e eu começo, depois que eu faço aquele recorte e coloco lá no BPM, eu vou empilhando os instrumentos até que o violão possa sumir. E claro que ele é substituído, né, no fim, pelo piano, gravado lá na Pedra Redonda, né, sob a tutela do Wagner Lagmann. A gente vai falar um pouco mais disso depois, mas o piano tocado pelo Lorenzo Fleck numa, né, performance que realmente é o momento que fecha, né, a música. Agora ela fica completa. Bastante sintetizador, a gente não tem baixo nessa música, né, é um synth bass que faz a parte grave. E eu tinha colocado como marcação umas cordas midi, assim, né, mais staccato, que o Guilherme Seron acabou gravando, né, valendo, com cello mesmo, né, e ficou perfeito, ficou muito bonito. É uma música que tem essas performances a mais, assim, super orgânicas, né, gravar, né, cello de verdade, piano de verdade, misturados com os sintetizadores, né. Aí acabou caindo um pouco realmente na referência que eu tinha na minha mente inicialmente, que era uma coisa de meio de Massive Attack, né? Assim, essa coisa de um eletrônico, mas também com uma humanidade, assim, envolvida. E aí tem a questão da batida também, do beat, né? Quando eu... A primeira coisa que eu fiz foi colocar um beatzinho eletrônico, assim, né? De fora a fora nela, né, pra poder ir construindo o arranjo em cima. E esse beat ficou, né, música, mas de uma parte em diante eu também tinha colocado um loop de bateria, né, um loop pronto que eu tinha colocado para marcar, para ir crescendo o arranjo e também para crescer no refrão. E aí, quando a gente foi gravar a batera valendo, né, o Bruno Neves, né, criou ali uma performance mais ou menos inspirada, né, naquele groove, mas dando um a mais ali, que a gente até brincou que acabava tendo aquela referência do 50 Ways to Leave Your Lover, né, do Paul Simon, Steve Gadd. Só que essa é a única faixa do álbum onde eu editei a performance do Bruno pra ela ficar meio loopada, né. Nas outras eu não precisei mexer em nenhum tipo de ponto, né, de nenhum corte, de nada, né, mas nessa, pela questão dela, de buscar um som mais eletrônico, eu, né, construí loops da performance dele, né? Ou seja, não porque ele tocou mal, mas é por uma questão estética mesmo, né? Tem uma coisa também que é a partir dessa performance do piano, que ficou muito bonita, ficou muito marcante. Isso faz com que eu inverta a maneira de mixar a música, né? Mixando a voz com o piano em primeiro lugar e depois trazendo os outros instrumentos, né? Geralmente a gente começaria pela parte de percussão e depois os graves, né? Mas nesse caso, nesse tipo de situação, eu prefiro pegar esse elemento que realmente o piano cobre uma faixa de um espectro de frequência grande, né? E é meio que o chão da música mesmo, e aí vai trazendo o resto das coisas até fechar, né? E assim que brilhar o sol, pensa no que vai deixar pro mundo, se tornar melhor ou só vai ver passar. Homens e Mundos, a faixa título do álbum, e eu acho que muito justo que essa seja a faixa título, porque eu acho que ela representa bem, né, ela tem um recorte interessante do clima todo do álbum, né, pela maneira como ela tem essa variação dinâmica, esse início intenso, né, instrumental, pesado, que desce para uma parte bem tranquila, violão e voz, e aí vai subindo de novo, estoura num refrão grandioso,
volta, né? Então ela tem bastante movimento, assim. Como eu gosto de usar algumas referências estéticas, assim, né, pra, enfim, pra mapear os caminhos que eu vou querer seguir, nessa música eu imaginei combinar duas estéticas não particularmente próximas, né, mas pensando justamente na parte calma e na parte mais pesada, com dois estilos diferentes, né. Então pra parte calma eu pensei numa coisa mais na linha do air, né, essa questão do baixo, palhetado, né, bem marcado, essa timbragem mais vintage um pouco até, né, o som da bateria também. E no refrão, com o peso do refrão grandioso, uma coisa mais do Mogwai, né. Então a gente tem um encontro aí de França com Escócia. Para sequência inicial ali, eu imaginei esse groove de batera, né, cheguei a fazer na demo, assim, mais ou menos uma representação dele com essa pegada quase meio do dub, assim, né, em cima desse riff pesado. E felizmente o Bruno Neves captou e deixou muito mais legal, né, muito mais interessante. Bem no fundo tem uma guitarra com delay do Lorenzo, né, com umas repetições bem de tape echo, assim. Essa sessão mais pesada lá, né, vamos dizer assim, implode para o início da música no violão e voz bem suave ali, com umas texturas, assim, etéreas. Quando a bateria entra na metade do verso, entra junto o baixo, que eu gravei, e particularmente é a minha performance enquanto baixista, que eu mais tenho orgulho. Eu gostei muito, né, do resultado, por isso que eu acabei nem pedindo pra ninguém regravar, porque eu acabei ficando feliz com a minha performance, né, aquele som de baixo palhetado com um leve drivezinho, mas aí durante o refrão, eu ligo esse cara aqui, né, pra dar um peso junto, né, mais as guitarras pesadas que eu gravei, mais uma dobra do Lorenzo com fuzz, né, mais sintetizador, e eu ainda fiz uma dobra de bateria, né, foi uma ideia que me ocorreu para deixar maior, né, o refrão, foi em cima daquela levada do Bruno, dobrar uma levada com tons e caixa, né, marcando um flan. E aí, como a música, né, tem essa coisa de crescer e ficando épica, durante esse processo de demo, o Poti pensou um pouco nessa ideia de ter um coro, né, umas vozes meio, meio Pink Floyd até, né, e aí ele lembrou da Marília, né, a amiga dele que, né, tem uma super voz, e aí ela fez esse Great Gig in the Sky pra gente, né, que ficou no final da música, deu esse final super épico, assim. Eu amo comumente todo dia. Eu amo comumente, é tudo ou nada. Então o Inferno é aqui, quarta faixa, e uma das barulhentinhas, né, do disco. Acho que foi uma das primeiras que eu trabalhei, e foi um trabalho bem rápido, né? A ideia veio de uma maneira muito rápida e eu não esmerei muito, né, o processo de gravação dessa ideia, né? Colocando já uma batida, uma ideia de batida bem rápida, bem linear. O primeiro instrumento que eu gravei foi o baixo. Né, um baixo com um monte de distorção, né? Eu usei um plugin que carrega bastante no fuzz, ele chegava a ter um apito que chegava a ficar do fuzz no fundo, mas que, claro, com o resto dos instrumentos isso acabou sumindo um pouco.
E até teve algumas partes que seriam temas de guitarra que eu acabei gravando com o próprio baixo, um overdub naquele momento, e depois sim coloquei mais algumas guitarras. Não sei, que deu um ar meio punk, né, na coisa, mas com essa levada meio groovada e umas carregado com uma percussão, né? E aí o Poti curtiu bastante esse resultado, né? Essa coisa mais agressiva, né? Acho que a temática da música pedia por isso. Bom, aí quando a gente foi gravar, né, as coisas mais valendo, por assim dizer, aí ocorreu um efeito interessante, né? A gente gravou a bateria, né, do Bruno, que foi, né, seguindo bastante a ideia, né, da demo, mas aí colocando aquelas viradas bonitas, né, que ele faz, assim. E aí acho que isso aí agregou pra caramba, né, no clima dessa energia meio frenética da música. E aí eu sempre imaginei, propus pro Poti desde o começo uma participação do Eric Endres, né? Porque como a música tinha essa coisa meio funkeada, assim, eu achei que, né, trazer um pouco desse funk metal, assim, era uma coisa que o Eric ia nos ajudar, né? E especialmente no refrão ali, né? Aquela mão direita bem solta ali. E aí o Eric gravou pra gente, né, várias guitarras, me enviou. E aí no final, na parte quando a gente já tá, né, mais na parte de mix, aí é que acontece uma coisa bem curiosa, que é, eu já tinha regravado aquele baixo inicial, que foi o que começou tudo, né, e a partir desse momento da mix, o Poti pede pra que eu volte com várias camadas da demo, porque parece que a gente tinha perdido um pouquinho da energia original, e aí o baixo volta a ser o baixo da demo. E até algumas das minhas guitarras acabam voltando, né, e se misturando com as do Eric, né, uma coisa que pra mim é um pouco surpreendente, mas que, enfim, né, acho que funcionou bem. Então é uma música que tem um arranjo mais seco, assim, né, mais simples, no geral, assim, poucas camadas, mas com muita, muita distorção, muita interferência, assim, né, de ruído, que dá uma personalidade interessante. Estamos vivendo no inferno. Eles não estão nem aí. Estamos vivendo no inferno. O inferno é aqui. A gente chegou, né, exatamente na metade do disco, né? Toda a Terra é da Terra, a faixa que fica bem no centro, e é o momento de descanso, né, do disco, e é um momento mais calmo. Também, de certa maneira, o momento de descanso do produtor. Eu tinha uma demo original do Poti, né, de piano e voz, né, gravada assim como as outras, né, era a única que era o piano, e me pareceu que a ideia seria manter ela, né, dentro desse estilo, não colocar muita coisa. Então na demo eu só dupliquei algumas vezes, né, o próprio sinal, e brinquei com alguns efeitos, né, mais exagerados, alguns delays, e eu tinha adicionado também um sintetizador mais grave de fundo, né. Mas aí desde o começo a ideia dessa faixa era fazer a captação dela lá na Pedra Redonda com o Wagner Lagmann, né, que aí é um
grande mestre, né, nesse tipo de captação, né, utilizou vários microfones, desde um super, né, hi-fi até um lo-fi sonzinho de telefone. Foi tudo captado ao vivo e, claro, o grande lance também dessa faixa é a participação do Paul Lundquist, né, fazendo esse dueto com o Poti. Então, muito legal ver, né, ela chegando lá no estúdio, passando a música com ele, né, um processo ali de, né, tu vê, de, né, pessoa que sabe muito o que tá fazendo. Então, foi muito mais um processo, né, de acompanhar, né, e praticamente só tá ali para dizer, né, realmente temos. A própria sessão de mix, né, dessa faixa é bastante simples, porque tem um microfone no Poti, um microfone na Paola, os microfones do piano e mais dois canais que o Wagner já aplicou, né, passou por alguns efeitos. Então, a única coisa que eu acabei fazendo foi pegar o canal do piano mais hi-fi e colocar um delay meio maluquinho, assim, que fica bem de fundinho, né, bem sutil, quase nem aparece. E o sintetizador que eu tinha na demo eu acabei não fazendo de novo, porque como a gente gravou ali, né, com uma super qualidade, o registro do piano, né, o piano de verdade, assim, tem essa região de frequências tão grande, né, que o sintetizador não se fazia necessário. Então acho que a última coisa também, né, a comentar é que na hora de finalizar eu tinha deixado ela um pouquinho mais etérea, né, mas aí conversando ali com o Poti, conversando com o Seron também, foi se falando em reduzir um pouco isso e deixar ela realmente bem de verdade, assim, né? Bem um registro, né? Praticamente uma fotografia, né? Se as minhas outras mixes ou, né, produções podem ter alguns elementos de colagem, né? E de manipulação, fazendo um paralelo com imagem, ela realmente é uma fotografia, né? É na terra. Toda terra sistema pede mais café. Quero dormir. O presente lembra. Bom, então, Inversão é uma faixa que por pouco não caiu do disco. Teve uma história conturbada, mas com um final feliz. Inversão é uma composição do Poti que tinha sido feita especialmente para uma banda, né, de amigos, que a banda acabou terminando, né, antes que pudesse ser gravada. E ele achou que talvez fosse interessante incluir aí nas opções para a gente usar. E ela foi uma das faixas que, quando eu fiz a seleta, me chamou bastante atenção, então foi uma insistência pessoal minha para que ela entrasse. E aí eu comecei a trabalhar na demo, coloquei uma batida, coloquei um baixo, né, meio tabajara, meio ali. Aí mandei pro Carlos Ferreira botar um monte de guitarras, né? Aquele nosso tradicional processo criativo juntos. E aí ele mandou umas guitarras muito legais e tal. E aí eu botei mais sintetizador, mandei pro Poti, ele achou legal. Fomos pro estúdio, gravamos bateria do Bruno, gravamos mais guitarras do Lorenzo. O Breno gravou baixo, um baixo mais definitivo e mais, né, dentro da proposta que eu tava imaginando, né? Eu tinha sempre imaginado uma estética um pouquinho quase entrando no psych rock, assim, né, meio sujinho, e a gente foi indo para esse caminho, né? Mas quando rolou a mix, o Poti não curtiu muito, assim, não tava batendo muito essa música em relação a todas as outras. E aí a gente tentou um segundo caminho, que foi, de repente, o Seron mixar ela, para ver se de repente não dava um outro, né, um outro som. O sistema pede prontidão, quero parar. Mas continuou não rolando, e aí ela já tava praticamente pronta pra cair do disco, e eu pedi, né, uma última chance. Aí eu abri a sessão, limpei muito a faixa, né? Então eu tirei fora as guitarras do Lorenzo, tirei quase todas as guitarras do Carlos, eu deixei só o solo e uma guitarrinha que tá na introdução. Trouxe o violão bem pra frente, né? Bem mais em destaque. Pedi pro Seron o canal do baixo da mix dele, que eu tinha achado bem interessante a timbragem. Então ele exportou pra mim, então a gente começou a misturar tudo, né, que a gente já tinha feito com um novo caminho.
E aí eu comecei a esculpir pequenos fragmentos de guitarra, né, fazendo um desenho bem suave, assim, em volta do violão, sem ser muito protagonista, né, só criando umas atmosferas, assim. E aí a cereja final foi chamar o Andrew, né, com seus talentos de harmonia, para criar várias camadas, né, várias paredes de voz, conversando ali junto com o Poti. Tempo de inversão. E aí eu senti firmeza, eu senti que ali a gente ia ganhar. Realmente, quando eu mandei pro Poti, ele, não, agora foi, agora temos, né? E aí eu acho que o toque final também é que na hora de mixar, eu sabendo, né, que o Poti é um grande fã dos quatro rapazes de Liverpool, eu fiz uma mix que brincava um pouco com essa coisa do estéreo, esse estéreo anos 60, né, mais alternativo das mixagens dos Beatles, que eles não davam muita bola pra mixagem estéreo, então o pessoal do estúdio dava uma experimentada. Então vai dar pra notar que a bateria tá um pouco mais pro lado, o baixo tá um pouco mais pro outro, né, é uma mix um pouco mais incomum nesse sentido, né, brincando com essa referência. Toda a terra da terra, a minha participação como produtor foi muito mais de zetemos, né? De só acenar positivamente com o caminho que a gente tinha, por ser uma faixa muito ao vivo. Eu acho que Perturbador é a faixa que seria o oposto, que equilibra isso, né, na produção do disco. Tanto que a gente nem tem imagens de gravação dela que não sejam o vocal final, porque ela ficou 80% ou 90% resolvida na pré-produção. Logo que eu ouvi ela, eu já senti um caminho, né, se formando, e não tem nem como esconder, né, que eu já pensei imediatamente numa influência Radiohead, né, que é um estilo que eu sempre associei um tanto com a vibe do som do Poti. Então, depois que eu, né, coloquei a música naquele grid, né, a demo dele, comecei com o sintetizador, né, e eu acho que aí também tem isso, que é essa faixa onde o sintetizador tá mais presente, o sintetizador sendo o meu instrumento principal hoje. Então acaba sendo também a faixa onde o meu estilo aparece mais, o meu estilo autoral, né, no caso, aparece mais, com o sintetizador bem na frente, né. Eu comecei a achar ali uma harmonia, né, dentro daquele sintetizador pulsante, um timbre que eu já meio de primeira, eu já achei bem interessante. E aí eu cobri a música inteira com aquele sintetizador. E aí depois foi isso, foi começar a esculpir as outras partes, né, já pensando nessa estética, né. Então a levada de bateria que eu fui montando com samples, com loops, com pedaços aqui, pedaços lá. E depois isso, a levada do baixo, a guitarra e baixo que conversam, né, fazem aquelas sacadas rítmicas tão interessantes, assim, não tão óbvias, né, sincopadas. E aí eu acho que a música tem uma característica que eu não costumo ter nos meus sons, né, mas nessa pareceu que ia funcionar bem, que é a mudança de andamento, né, no meio do som. É uma coisa que eu não costumo usar. Eu prefiro trabalhar mais com a subdivisão, né, pra criar sensações de mudança, de andamento, mas nunca mudando o BPM. Mas nesse caso, da parte do meio ali pro fim, me pareceu que essa aceleração ia dar um efeito legal. E aí quando eu enviei a demo pro Poti e pro Seron, essa foi, né, efusivamente recebida, né, super temos, tanto que a gente conversou e já de início já decidiu que a gente não regravaria nada na nossa sessão de estúdio, né? Deixaria tudo como tá, a bateria ficaria sendo aquela ali, porque não ia valer a pena tentar reproduzir, a gente não ia conseguir exatamente o mesmo efeito, talvez a gente perdesse algo, né, que já tava muito, né, certeiro pra gente, né? Então nessa a gente não mexeu, e aí é por isso que também não tem imagem, né? Aí o que acabou só rolando a mais mesmo foi uma guitarra do Carlos Ferreira, né, uma guitarrinha que faz uns glitchzinhos e uns barulhinhos, assim, que deu aquela
aquela cerejinha clássica que ele sempre proporciona, né? Depois fiz alguns refinamentos também na parte final, né? Na hora de mixar e tudo mais, mas a demo, né? Inclusive para quem adquirir a versão do disco que vem com as demos, né? Vai dar para perceber, né? Que a versão final e a demo são muito parecidas. Enquanto em algumas músicas a gente teve umas mudanças mais fortes. Nunca sentiu que dialogar e respeitar é um dever. As bestas estão rugindo. Chegando aí na penúltima faixa do álbum, O Incrível Truque da Mente Sem Gravidade. E acho que a primeira curiosidade já é sobre o nome, né? Que durante o processo de pré-produção, a demo dessa música se chamava Jugular. E eu e o Guilherme Ceronte gostava muito desse nome, né? Eu adorava o nome dessa música. E quando ela foi trocada, teve uma questão toda de alteração de letra e tal, e o nome não contemplava mais, a gente se manifestou muito contra, né? A gente gostava muito desse nome. Até brinquei com o Potique, então, que a gente reciclasse e botasse o nome do disco, né? Mas, infelizmente, não tinha como, né? A gente manter esse nome. A gente ficou chamando ela de Jugular por muito tempo, durante a produção. Essa música também foi uma das que teve um final, assim, a parte final de produção mais complicada. Ela também ameaçou cair do tracklist final. A gente não estava conseguindo chegar no som assim como inversão, e da mesma maneira o Ceron puxou a mix para um outro lado, ela, né, agradou, ficando assim, e ficou interessante porque aí ela ficou sendo meio que um ponto de encontro, né? Ela acaba sendo a faixa que fica mais parecida com o som do Percepção, por essas características, né? Por ter o time quase completo ali, né? A única diferença é que o baixo é gravado pelo Breno, de ser do Ceron, mas tem o Lorenzo, tem o Bruno, né, o Poti tocou violão e cantou, e a mixagem do Ceron. Toquei vários sintetizadores, tem um melotron no final que o Poti gostou muito do som, e aí inclusive pediu, né, numa das revisões de mix que a gente subisse mais ele. Realmente ele dá um tom meio épico, meio King Crimson na finaleira. E essa é uma música que também foi gravada sem clique, né? Ela foi gravada ao vivo, um take de violão junto com a bateria. Não tem, assim, muita coisa pra falar, né, sobre ela, né? Eu acho que ela é uma música com bastante detalhe, com várias partezinhas. Ela é, vamos dizer assim, a mais progressivinha do álbum, né? O Ceron fez uma passagem muito legal com um efeito de filtro e delay ali. E é isso, vamos pra última agora, né? Vamos pro final do disco. Agora vamos para a última faixa, né? Prejuízo, para fechar o disco.
E essa também é uma faixa que muda um pouco da demo, né, de pré-produção para faixa final, porque é a outra que a gente escolhe fazer ao vivo, né? As duas faixas que a gente grava mais ao vivo, sem clique, estão aí no fim do disco. E essa mais ainda do que a anterior, porque a gente gravou ela como banda mesmo, né? Então aí foi o combo Serão Flack Neves, né? E eu tocando uma guitarrinha a mais ali. E a gente fez, acho que 3 takes, se eu não tô enganado. Escolheu o terceiro, onde a gente acertou bem. Depois só teve o overdub do Poti cantando. E eu coloquei mais uns barulhinhos, algumas, né, alguns detalhinhos, mas a essência da faixa é a gravação ao vivo. Né? Na demo ela era um pouquinho mais, um climinha mais muse. Né? Isso até se, claro, isso manteve de certa maneira na versão, mas como ela ficou mais crua, assim, com essa coisa mais ao vivo, ela acabou indo para um outro som, né? Um som mais... até meio Psych Rock, King Gizzard, Stonefield. Aí só teve uma guitarrinha, né, tinha ficado mais ou menos, aí eu acabei regravando ela pós, né, eu consegui remover ela, não tinha vazado muito, eu consegui gravar uma outra, mas aí o Poti achou que não eras muito, e aí que ele gostava mais de como era na demo, né, então aí eu fiz um transplante, né, eu consegui pegar a guitarra da demo, acabou rolando uma conexão entre a versão de pré-produção e a versão final. E eu acho legal também que o fim do disco ter essas duas faixas que foram mais ao vivo, né? E o disco ir se encaminhando pra esse som, porque a gente já tá numa conversa falando sobre, né, próximos gravações, outro disco, e a gente conversou sobre a ideia de fazer um disco mais nesse clima, né? De base ao vivo. Então, acho que é legal, né? Quando um disco começa a contar ou dar uma pista da história do próximo. Vamos ver, né? Às vezes as coisas mudam. E aí então a gente tem um álbum que começa, né, com uma faixa bem intensa e termina com outra. Acho que elas fazem esse, né, ornamento de início e fim interessante, né, de arco, né? Eu acho que esse é um... Pra mim é muito importante que um álbum tenha uma jornada, né, de dinâmica, de, né, não precisa ter uma história sendo contada, mas que ele tenha essa jornada. E eu acho que com esse álbum a gente conseguiu bem isso. É hora de medir o prejuízo, prejuízo dessa coisa suja de amar. Prejuízo, prejuízo, prejuízo. Bom, finalizado todo o processo de produção, captação, né? Eu mixei o álbum inteiro, teve aquelas, né, idas e vindas, não foram muitos recalls, foram poucos recalls. A gente teve aquelas faixas que a gente trancou um pouquinho mais, que foi Inversão e a Incrível Truque, né? Essas demoraram um pouquinho mais, mas realmente, né, eu acho que não tem nenhuma faixa que tenha mais que 3 mixagens. E aí a gente passa para masterização, né, onde a gente combinou do Guilherme Seron fazer, né, até para ter uma mão diferente, né, procurei deixar uma margem ali para essa master. Eu visitei ele um dia lá para a gente fazer isso juntos e tal, acompanhar, bater um papo. Processo que a gente já tinha feito até algumas vezes com discos meus. Pode mostrar que eu não paguei.
mandamos pro Poti e era isso, não teve nem o que discutir, tava, né, as mixes já estavam aprovadas, né, a master do Seron não tem o que discutir, né, sempre perfeitas, assim, e aí foi só aguardar, né, a finalização de arte e tudo mais, mas foi um processo rápido. Na verdade, o processo todo, né, de produção foi bastante ágil, né, a partir do momento que a gente começou a pré-produção e masterizou, eu calculo que foram cerca de 6 meses de trabalho. Eu acho que é um tempo bem interessante para trabalhar um álbum, né, para amadurecer toda uma produção. E foi um projeto, né, mega gratificante, porque, enfim, eu já era um super fã do Poti, né, e eu fiquei muito feliz com o resultado. Acho que vale comentar também a escolha do Poti em lançar ele sem colocar nos streamings, né, lançar ele com uma venda direto com ele, uma atitude bastante ousada, até questionada por alguns, assim, mas que levanta, né, essa questão interessante, né, da valorização do trabalho do artista, né, a gente se acostumou aí com o streaming a pagar um valor irrisório mensal para ter acesso a quase toda a música do mundo. Será que tá certo isso, né? Será que tá correto? Antigamente a gente tinha que ir numa loja, passar um tempo escolhendo que disco a gente ia comprar, né, e aí isso mudou pra gente passar a ter acesso a tudo e, né, e aí talvez isso ter tirado um pouco da graça do consumo. É, são coisas para a gente conversar, assim, mas eu acho que o Poti levantou essa questão com isso, mas na verdade é um ato de valorização, né, do trabalho do artista. E eu diria, bom, suspeito para falar, mas eu diria que vale esse investimento. Para quem gosta mais da nerdice, tem essa opção com as demos de pré-produção para poder acompanhar, tem também as demos originais do Poti de violão e voz. Né, para quem estuda, acho que é legal, de repente, né, junto desse material aqui, poder ter um entendimento de como é que funcionou todo o processo, acho que é um material interessante de estudo de produção, no mínimo. Né? Então, acho que é isso aí, e agora, até o próximo projeto. As pequenas satisfações. Pequenas satisfações. Está vindo? Não sei. E fazer o teu trabalho, que é um erro da nossa geração, achar que a plataforma não a plataforma real da vida, tá ligado? Super doce. É, eu corto e ponho no congelador, assim, elas viram um picolézão, assim. Ah, pode. Ah, é, cada um tem a sua vantagem. Tu vai, eu boto com cachaçinha. Não, obrigado. É, hoje a gente vai...